Assim, vou te ensinar uma técnica simples, que é você parar para meditar, respirar, e você, com a sua mente, você imaginar que existe uma bolha ao seu redor. Eu digo imaginar porque você vai visualizar aquela bolha ali. Mas o que acontece é que, ao fazer isso, você vai estar criando aquela bolha. Você vai criar aquela bolha ali. Sabe? Você vai estar fazendo isso com a sua mente. E, então, assim, é uma técnica simples e básica de visualização. A cor da bolha, ela vai variar de acordo com o que você está sentindo. Pode ser azul, rosa, verde, dourado, branco. Sabe, não precisa controlar isso. Você já vai ver de alguma cor, tá bom? Essa é algo assim bem básico, nível zero, para você fazer hoje, já, tá bom? É uma barreira de proteção. Existem outras, sim. Por exemplo, no meu curso Conexão Estelar, a gente ensina algumas barreiras de proteção. Uma envolve você completamente, para proteger a tua energia. Outra envolve o ambiente onde você está, sua casa, seu apartamento. E outra, ainda mais forte, envolve um aspecto muito mais amplo. Pode ser um prédio inteiro, pode ser 1 quilômetro ao redor da sua casa, sabe? São diferentes barreiras de proteção. Essa técnica é ali que você tem que participar do treinamento, estudar, ser iniciado, aprender a controlar essa energia, acessar e aplicar. Tá bom? Se você recebe meus e-mails, vai ficar sabendo aí dos cursos. Se você não recebe nenhum e-mail meu, provavelmente aqui embaixo tem algum link, descubraenergiacosmica.com.br, se cadastra lá, baixa o e-book e vai participar da minha lista de e-mail. Quando tiver treinamentos assim, você vai ser avisado, tá bom?